De dentro da concha surge o simpático molusco, movimentando as antenas. É o caracol gigante africano, conhecido como acatina, que é estudado no campus de São Vicente da Unesp, a Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho. As biólogas encontraram nos animais coletados em vários municípios da Baixada Santista, no litoral sul, larvas de parasitas que podem causar meningite, a infecção das membranas que revestem cérebro e medula. O contágio é oral, então a pessoa vai ter contato, né, ou ingerindo um molusco, ou mesmo entrando em contato com o muco desse molusco, a pessoa pode se infectar. Aqui no Brasil, nós não temos nenhum caso comprovado que foi esse caracol que transmitiu meningite. Não temos esse dado. Nós estamos, com a nossa pesquisa, comprovando que ele realmente está infectado. Usado como alimento na África, o caracol foi trazido para o Brasil na década de 80 para substituir a carne do escargot nos restaurantes. Como a venda não teve sucesso, os comerciantes soltaram os animais na natureza. Sem predador natural, o molusco estrangeiro se adaptou bem ao novo ambiente e se multiplicou. Ele se alastrou inicialmente pela zona da mata, né, onde ele foi libertado. Ele alcançou as plantações, principalmente de hortaliças e verduras, e depois ele alcançou, por esse caminho, ele alcançou a zona urbana. Hoje em dia a gente tem a descrição desse caracol sendo encontrado em todo o Brasil. Sabendo que o caracol podia transmitir meningite, muita gente começou a eliminá-lo. Quem pagou o pato foi o caracol nativo do Brasil, o aruá. Como eles são parecidos, muitos foram mortos. O caracol gigante africano é uma espécie exótica, não porque ele seja diferentão assim de outras espécies que a gente conhece. Uma espécie exótica de bicho ou de planta é aquela que vive fora do seu local de origem. Quando ela se multiplica desordenadamente porque não há predador natural e causa prejuízos para outras espécies, e aí se inclui o ser humano, ela passa a ser considerada invasora. No Brasil, o Instituto Horus de Desenvolvimento e Conservação Ambiental, organização não governamental, divulga periodicamente dados sobre esse tema. Na nova lista, consta a existência de 348 espécies invasoras no país. Foram registrados cerca de 1.200 casos de problemas em diversas regiões. Quem diria que a goiabeira não é originária do Brasil, e sim da América Central? A jaqueira, muito comum por aqui, também é estrangeira, veio da Ásia. As duas se adaptaram bem e podem ser inofensivas ao ambiente, mas eventualmente competem com árvores nativas por espaço. Assim como a Maria Sem Vergonha, que veio da Ásia e tomou conta das bordas da Mata Atlântica como se sempre estivesse ali. Nem sempre uma espécie introduzida, uma espécie exótica, vai ser invasora. Como nós já tivemos um caso aqui no Brasil, de efeito muito positivo, que foi a introdução de um peixinho conhecido como guaru, conhecido também como barrigudinho, e que foi introduzido por ele ser um ávido comedor de larvas de mosquito. Então nós conseguimos erradicar naquela época a febre amarela com ações associadas não somente com essa, mas o efeito dele na água foi muito positivo. No Brasil, o caso mais preocupante é o do mexilhão dourado, natural das águas doces do Sudeste Asiático. Ele chegou ao país na água de lastro dos navios, usada para equilibrar as embarcações. No início de 2001, já tinha se alastrado pela região sul. A multiplicação acabou afetando o sistema de refrigeração da maior usina hidrelétrica do mundo, Itaipu, causando enorme prejuízo econômico. Num mundo globalizado, de intenso trânsito de pessoas e veículos, é praticamente impossível as espécies não viajarem. Isso preocupa porque a chegada de espécies exóticas invasoras em novos ambientes é a segunda causa de perda de biodiversidade no mundo. A primeira é a destruição dos ambientes naturais. E depois que elas chegam, o desequilíbrio no sistema natural, ainda que possa ser temporário, é uma realidade.